sol no cânion onde eu passo, mas agora nem um túnel para filmar. Passei num ali quando eu estava filmando. Vamos ver se aparece um túnel ali agora. E tinha 30, mas apareceu um até agora. E falta 35 quilômetros para acabar. Quer dizer que vai ter um túnel por quilômetro agora. Vambora! Hydertech! Hydertech 2012! Ah, disso que o povo gosta! Pato, galera, olha aí, pôr do sol do cânion. Yes, bora de noite.
cara tem um monte de luz. Você tem a luz alta e a luz de neblina, a baixa queimou. Aí detect, todo detect. Adventure, yeah! Ali o GPS está falando que falta 16,9 para chegar. Então vamos por aí uns 30, 34 quilômetros no máximo. Acho que menos. 16,8 falta. Vai chegar no asfalto. Do pato! Hydertech, Turatech, patrocínio Woodstock! Vem comigo, seu Manete, tudo louco, jogo! Cadu! Papai, mamãe! Graças a Deus deu um tempo bom para passar aqui no Canyon del Paso com uma tranquilidade. Os outros dias na chuva foi muito radical. Isso aqui tá brincadeira de criança. Yes! Toma cuidado. Toma cuidado para fechar com tranquilidade aí os últimos tempos, os últimos quilômetros. Missão. Ali uma estradinha estreitinha na beira do abismo.
Júnior, Ponte, Rio, Kelly Underpass. Canyon Del Paso, Ridertech, Turatech, 2012, que lugar, show de bola, falta 14,8 no GPS, a menos de 30 km para acabar, agora finaleira aí, vou com muito cuidado.